Nenê Constantino nasceu em 1931. De família humilde, passou sua infância na cidade de Patrocínio, Minas Gerais, e não chegou a concluir o primário. Constantino Oliveira, o Nenê Constantino, não é homem de palavras complicadas. Quando o menino ajudava na lavoura do pai, sitiante na cidade mineira de Patrocínio e vendia verduras na rua. Cedo descobriu que o seu negócio era outro. Não gostava de vender, queria mesmo era comprar. Aos 18 anos, adquiriu o primeiro caminhão com seu nome caprichosamente pintado na boleia em um ditado enigmático no para-choque. Da vida só levarei ela. A partir daí, não parou mais. O caminhão virou uma jardineira, que virou um ônibus, que virou três. Hoje são 6.000. O empresário é dono da maior frota do país, uma das maiores do mundo. Espalhados por 7 estados mais o Distrito Federal, os ônibus de Nenê transportam, em média, 1,2 milhão de passageiros por dia. A origem do grupo Constantino se deu com um negócio criado por Nenê Constantino no fim dos anos de 1940, quando ele entrou no ramo de transporte de passageiros. Após levar uma carga de manteiga de Paracatu, Minas Gerais, para o Recife, ao buscar o que levar de volta para encher o caminhão, recebeu a sugestão de levar passageiros. Colocou uma placa de Rio-São Paulo no caminhão e transportou um grupo no pau de arara para a região sudeste. Logo depois, abandonou o transporte de cargas e se dedicou ao de passageiros, passando a comprar parte de empresa de ônibus em dificuldades. Longe do Triângulo Mineiro e de alguns nichos do ramo, poucos já ouviram falar nele. Seu faturamento, R$1 bilhão no ano de 1999, seria mais que suficiente para franquear-lhe a entrada nas rodas de charuto da Fiesp e nos hangares onde a elite empresarial guarda seus jatinhos. Nenê não queria saber de nada disso. Típico empresário de botinhas, ninguém nunca ouvirá pontificando sobre política econômica, assunto do qual ele não entende e não gosta. Nem o verá envergando finos ternos pelos salões de Brasília, onde mora desde 1977. Onde quer que vá, o rei da catraca só veste camisa branca e calça escura, espécie de uniforme que adotou há mais de 20 anos. Só come em restaurantes por quilo e tem como melhores amigos alguns de seus ex-motoristas e ex-cobradores.
vai ao Rio de Janeiro, faz a pé o percurso entre o aeroporto Santos Dumont e o centro da cidade. Além de não ser enganado por taxistas espertalhões, acredita que assim despista eventuais meliantes. Pode até haver quem queira vender o pão de açúcar ao mineiro desaprumado. Mas quem pensaria em sequestro? Aos 69 anos de idade, Nenê Constantino preparou-se agora para alçar seu voo mais alto. No início do ano 2000, lançou a Gol Transportes Aéreos, empresa de voos domésticos que, a exemplo das companhias americanas do tipo low cost, low fare, baixo custo, baixo preço, onde pretendeu praticar uma política de custos reduzidos de forma a cobrar tarifas cerca de 30% mais baratas. A empresa começou a operar com 4 aviões e esperou aumentar a frota para 10 já no final de 2001. Quem acha que já ouviu uma história parecida antes? De empresário de ônibus que entra no ramo de aviação, não precisa tirar conclusões apressadas. Nenê não faz negócio precipitado, não gosta de perder e estreou no transporte aéreo sem dívidas. Foram 20 milhões de reais do próprio bolso. Desde que comprou o primeiro caminhão em 1949, Nenê Constantino já olhava para muito além dos para-brisas empoeirados. Seu espetacular tino para os negócios dispensa lastro acadêmico. O quarto de 5 irmãos nem sequer concluiu o curso primário e não se envergonha em confessar que sempre foi pouquíssimo afeito à leitura. A mulher Áurea costuma dizer que se alguém estiver com raiva do marido, dê a ele um livro bem grosso para ler. A fortuna foi construída com trabalho, senso de oportunidade e largas doses de matreirice. Nenê é do tipo que não olha, espia. Quando quer fazer um negócio, não apresenta a oferta. Espera calado o outro dar seu preço. Assim sai com vantagem e amplia o poder de barganha. A prática foi testada em 1977, quando o empresário decidiu comprar a aviação pioneira, já então uma pequena potência em Brasília, com uma frota de 238 ônibus de linhas urbanas. O dono era o Shigeo Mitsunaga, descendente de japonês, geneticamente adaptado a não abrir o jogo. Contam amigos que os empresários, um querendo vender, outro querendo comprar, se reuniam por horas a fio sem que nenhuma das partes revelasse sua proposta.
se via era uma interminável troca de sorrisos, embalada por diálogos extremamente vagos. Pois é, seu Shigeo, dizia o mineiro. Pois é, seu nenê, respondia o japonês. Diz a lenda que foram necessárias mais de 10 reuniões para que, afinal, a astúcia mineira vencesse a impassibilidade oriental. Matsunaga capitulou, Nenê levou a pioneira e em 15 anos quintuplicou a frota da empresa. Foi a segunda grande arrancada de sua vida. No final dos anos de 1950, Nenê conseguiu um feito que muitos haviam tentado sem sucesso. Estabeleceu a primeira linha de ônibus que de fato ligava Patrocínio a Belo Horizonte. Todos os seus antecessores haviam acabado vencidos em poucos meses pela precariedade da estrada. Puro buraco na época da seca, dissolvia-se como mingau no período das chuvas. Os carros chegavam a levar 3 dias para atingir o destino, quando não voltavam no meio do caminho. Nenê teimou. O único ônibus que tinha juntou mais 2 comprados a prazo, lançou os carros na lama e fez com que seus motoristas, e muitas vezes ele próprio, seguissem para a capital aparelhados com pilhas de enxadas, machados e foices, além de cestos repletos de correias, molas e outras peças de reposição. Os motoristas partiam técnica e moralmente preparados para o pior, e assim acabavam chegando. A linha deu origem à primeira empresa do grupo, a Expresso União, dos maiores orgulhos do empresário, com 250 carros circulando por 5 estados, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, Tocantins e Goiás, além do Distrito Federal. As cores da empresa, laranja, azul e branco, tiveram inspiração romântica e singela. Os tons do uniforme que envergava na juventude, a então normalista Áurea Caixeta, filha de rica família de fazendeiros em Patrocínio. Quando o caminhoneiro pobre, desengonçado e com fama de namorador, começou a fazer a corte a Áurea, a mãe da menina caiu em desgosto. Tentou espantar o pretendente, chamou o neném em casa e, muito séria, fez-lhe um alerta no mais puro mineirês. Vou lhe confessar uma coisa. Minha filha Áurea é muito custosa. A bem da verdade, ela é nervosa que só vendo. Se está querendo mesmo casar, fique sabendo que o risco é grande, intimidou. Astuto, o caminhoneiro ouviu tudo com cara de preocupação e, ao final, falou. Entendi. Então a senhora pode ficar sossegada que de agora em diante eu vou amansar ela. Dito isso, foi-se embora dando o casamento por consentido. Da lua de mel passada numa pensão em Aparecida do Norte, até hoje vão-se 63 anos. O casal teve 7 filhos que ainda pedem a bênção do pai beijando-lhe a mão. Há 26 anos, Nenê repartiu entre eles boa parte de suas empresas, de modo que eles podem aprender minhas ideias e eu posso ficar de olho neles, explica. Hoje, quando o empresário visita sua cidade natal, formam-se filas na porta das empresas. Moradores levam queijos, agrados e pedidos para o benfeitor e celebridade maior da cidade. Pedem passagem, dinheiro, emprego. Nenê não desaponta ninguém. Não por atender a todos os pleitos, mas por dominar, como só ele, a arte de dizer não
parecendo que está dizendo sim. Um dos primeiros motoristas da Expresso União, João Gonçalves do Amaral, o João Paçoquinha, conta um caos paradigmático. Certa ocasião, apertado por uma dívida, resolveu vender um sítio, mas na data do pagamento o comprador desapareceu. Aflito, recorreu ao ex-patrão. Paçoquinha, você não vai acreditar no que eu vou lhe dizer, começou o Nenê depois de ouvir o pedido. Estou sem talão de cheque, mas fique sossegado que eu não vou negar um favor a um amigo. Você vai ao banco, pede o dinheiro lá e se não conseguir vender a propriedade em 30 dias, para de pagar os juros e eu acerto com o gerente. Muito agradecido, o ex-motorista correu à agência, tomou o empréstimo, pagou as taxas de mercado e, como previu o empresário, vendeu o sítio em menos de 15 dias. Nenê manteve a fama de generoso sem desembolsar um tostão. No trabalho, o empresário é do tipo que almoça com os motoristas e chama os funcionários de companheiros. Ao mesmo tempo, cobra dedicação fanática e, vez por outra, inventa formas de checar se está sendo atendido. Em 1997, ligou na véspera do Natal para um de seus diretores em Brasília, perguntando se ele poderia estar na empresa no dia seguinte bem cedo. Acostumado com o ritmo de Nenê, que até trabalhava aos sábados e domingos, o diretor disse que sim, estaria lá cedinho. Chegou antes das 6 e foi logo avisado pelo porteiro. Seu Nenê está aí faz mais de uma hora esperando pelo senhor. O diretor entrou na sala e cumprimentou o chefe. Dia, Nenê! E ao que o empresário respondeu, tarde, companheiro. Deu dois tapinhas nas costas do diretor e foi-se embora. É esse estilo caipira que agora alça voo. Caipira adaptado aos tempos de negócios enxutos. Quando os boings de Nenê estão no ar, ele continua com as botinas fincadas no chão e grudado na filosofia de custos reduzidíssimos, não pretendendo servir um mísero pão de queijo a seus passageiros. A ideia é que esse trem voador seja barato, não chique só. Inicialmente, o Grupo Constantino era conhecido como Grupo Áurea. Hoje, o grupo chama-se Comporte e é composto por 13 empresas de transportes rodoviários que são Pássaro Marrom, Viação Litorânea, São Paulo-São Pedro, Expresso Maringá, Expresso Caxiense, Penha, Princesa do Norte, Breda, Expresso União, Viação Piracicabana, Empresa Cruz, Manuel Rodrigues, Itamaraty, e 26 empresas de transporte urbano, inclusive o pedágio em São Paulo, que são TCGM, Transporte Coletivo Grande Marília, de Marília, São Paulo, Piracicabana, de Praia Grande, Piracicabana, de Santos, São Paulo, Piracicabana, de Brasília, Distrito Federal, Viação Pioneira, Limitada, Consórcio BR Mobilidade Baixada Santista, ônibus intermunicipais e VLT, Expresso Maringá e São José dos Campos, Joseense Transporte de São José dos Campos, TCGL Transporte Coletivo Grande Londrina, de Londrina, Paraná, TCGB Transporte Coletivo Grande Bauru, de Bauru, São Paulo, Cidade Sem Limites, de Bauru, São Paulo, Expresso NS Cuiabá, Mato Grosso, Empresa de Pedágio Rodoviário do Estado de São Paulo, TCCC Transporte Coletivo Cidade Canção, de Maringá, Paraná, Cidade Verde Transporte Rodoviário Sarandi, Paraná, TIL Transporte Coletivo Londrina, Paraná, Cidade Verde Vitória da Conquista, Bahia, VAL Viação Apucarana, Apucarana, Paraná, TUA Transporte Urbano Arapongas, Arapongas, no Paraná, Viação São Francisco, Campo Grande, Mato Grosso, Blue Mob, de Blumenau, Santa Catarina, Viva Pindem, Pindamonhangaba, São Paulo, Turbi Transportes Urbanos SA, Rio de Janeiro, Viação Cidade Paraíso, de Patrocínio, Minas Gerais, Elisline Transporte e Turismo, São Paulo,
Maringá Transportes Maringá do Paraná e Ingatur Maringá Paraná. Miniaturas de ônibus dividem espaço com um pequeno avião da Gol e uma estátua de São Cristóvão, protetor dos caminhoneiros, na sede da Comporte, empresa do Grupo Constantino em São Paulo. Com um faturamento aproximado de 1,5 bilhão em 2013, a empresa concentra os negócios de transporte rodoviário dos irmãos Constantino, Henrique, Joaquim, Ricardo e Júnior, que fundaram e são controladores da companhia aérea Gol. Nenê dividiu seus negócios entre os filhos em 1994. Os quatro irmãos se juntaram e as irmãs ficaram com outras empresas de ônibus. Assumimos a dívida e tivemos que pagar pela empresa, disse Henrique, presidente do conselho de administração da Comporte. Aquela empresa de ônibus de antigamente não existe mais. Hoje somos um grupo de mobilidade profissionalizado. Os irmãos decidiram diversificar a atuação geográfica para reduzir os riscos políticos com trocas de governos e revisões contratuais. Hoje não temos mais de 7% da receita vindo de um único lugar. Segundo Henrique, a empresa já teve prejuízo em São Paulo, quando a gestão de Celso Pita e Paulo Maluf deixaram de repassar subsídios para as companhias. Disputar a nova licitação da Prefeitura de São Paulo não está no planejamento estratégico do grupo. A Comporte fez sua estreia nos trilhos ao vencer a licitação para operar o VLT de Santos. Também ver oportunidades de crescer em concessões de transporte urbano em cidades médias, com a ampliação da malha rodoviária e eventuais aquisições. As pressões populares são positivas para o setor, elas podem ajudar a destravar vários investimentos, disse Henrique. No setor aéreo, a família atua desde 2001, quando fundou a Gol, a segunda maior companhia de aviação do país. Para quem pensa em canibalização, com as passagens aéreas mais baratas concorrendo com as de ônibus, o executivo se apressa a dizer que os setores são diferentes e se complementam. O transporte aéreo não atende a distâncias mais curtas nem rotas com baixa demanda. As empresas irmãs tentam se ajudar na medida do possível. A inteligência por trás da movimentação de passageiros de ônibus pelo Brasil pode ser usada pela Gol na definição de novas rotas. É lógico que aproveitamos isso, diz Henrique, que é vice-presidente do conselho da empresa aérea. Júnior é o presidente da Gol e seus outros dois irmãos também estão no conselho da companhia. Diferentemente da postura que adotam na Gol, que tem capital aberto e faz campanha na televisão, os Constantinos costumam ser mais discretos com os negócios de transporte rodoviário. Sobre o
perfil discreto da companhia, Henrique responde com muito bom humor. Até meu sósia é mais famoso do que eu, brinca o executivo numa referência a Marcelo Nascimento da Rocha, o falsário que se passou por ele em um carnaval em Recife, inspirou o filme Vips, histórias reais de um mentiroso.